Agora você também tá na filmagem. Agora você também tá na filmagem. Não vai. Não tá pegando inteiro, não. Não tem problema. Você quer completo? Isso. Não. Aí tá bom. Obrigado. Deixa eu tirar mais um pra garantir. Isso. Beleza. Beleza, ficou boa. Ah, ficou, não. Agora a gente volta, volta do dia. Não, tranquilo, perfeito. Ai, gente. Que vida boa sua, hein? Graças a Deus. Ai, tem que pegar. É que você não sabe, o Márcio fica nervoso pra botar a bateria. Ele fica estressado, porque o trânsito lá é o caos. Vocês moram em Taubaté? Em Taubaté. Ai, que gostoso. Então tá bom, boa. Obrigado, gente, hein? Gente, bom trabalho. Obrigado. Não, não, não.